dá tudo o que tem, acaba pedindo também. Só quer o meu dinheiro, vai comer um trem, vai comer um trem, vai comer um trem, vai comer um trem. Caridade, matei saudade do ex-intendente. Só quer meu dinheiro, vai comer um trem, vai comer um trem, vai comer um trem. Uma pessoa quando pede emprestado, é santa, é bondosa, elogia o pai e a mãe, a avó e a tia. Mas quando tem que pagar, é uma pessoa de amargar. Diz que não pode, se desculpa com o chifre do bode. Hoje em dia não dá mais pra confiar, nem no sol, nem na chuva, nem no vento, nem no mar. Propostas, inventa respostas, mas não convence ninguém. Só quer meu dinheiro, vai comer um trem, vai comer um trem, vai comer um trem, vai comer um trem. Quero saber se é católico, evangelista ou espírita. No meu caderno anoto os nomes dos vigaristas. Se eu emprestar, eu quero o que vem. Só quero o meu dinheiro. Vai comer um trem, vai comer um trem, vai comer um trem.